Calma aí, nós não ia fazer assim, né? Estamos aqui com... Uai, é demais. Fazendo uma manutenção preventiva. Você sempre faz essa manutenção preventiva, Jerônimo? Não, é só no sábado à noite. Sábado à noite? Perto da meia-noite, o que você faz? Só falta falar. Bacana, né? Um mecânico, arrumadinho. Mas qual é o copo de cerveja? Copo de cerveja, coração vazio. Tá ali o garoto. Cerveja cheia, coração feliz. Coisa mais querida. Glória a Deus.